Celoso pede que não fotografe. Vocês sabem como é, ele não gosta de aparecer. Porra, mas nem o Kennedy já vinha. Nesse momento, anunciamos a presença de Mr. Joseph Losey, da Ashby Losey do Brasil, empresa empregadora do nosso operário símbolo 79. Festa do operário símbolo 1979, ano 1 da criança brasileira. Os operários mais responsáveis, mais conscientes de seu papel perante a nação. E para sermos uma grande nação, precisamos da vossa constante dedicação ao trabalho, de vossa assiduidade, de vossa responsabilidade em relação à família, do elevado grau de companheirismo, da disciplina aos princípios e às leis que regem o nosso país. José Severino da Silva, da Ashby Móveis do Brasil, S.A. Sob aplausos, José Severino abraça sua mulher e vem receber seu troféu de honra. E vai sendo cumprimentado pelo seu empregador, Mr. Joseph Losey. Foi meu amor, distinto e tão consagrado. Naquele tempo passado, eu já senti seu calor. Hoje eu sou um sofredor, e seja pra onde for, o pensamento pensando. Ah, se eu fosse um beija-flor, de dia tava voando. De noite tava beijando nos lábios do meu amor. Te amei com sacrifício, o amor não foi barato. Mandei botar teu retrato na porta do edifício. Pelo momento propício, enfrentando o sacrifício, para sentir seu calor. Ah, se eu fosse um beija-flor, que dia tava voando. De noite tava beijando os lábios do meu Thank you.
fazer na concessionária de teu pai, né, garoto? Já vai essa, Deraldo. Já vou. O senhor conseguiu emprego, seu Deraldo? Ah, olha, se soubesse quem inventou o emprego, eu mandava era fuzilável. É, não, o senhor pensa que a vida é só cantar, seu Deraldo? A vida é dura, viu? É agarrar no batente. Ô, dona Mariazinha, na sua concepção, isso aqui não é emprego, não. Não é trabalho, não. Isso é diversão, seu Deraldo. Se o senhor fosse cego, tá certo, né? Mas com os olhinhos desse tão vivos, seu Deraldo, isso é diversão, homem. Por que não faz igual o Zé, meu marido, hein? Que garra no batente desde as 6 horas da manhã e só volta à noite, seu Deraldo. Cansado. Tá aí. Descobri. Vocês vivem tão bem por isso, né? Opa, conterrâneo, vai salvar minha fome, viu, rapaz? Olha, bota uma média pra mim. Pão, manteiga, vem cá, puxadinha, tá? O senhor sabe quanto é que o senhor tá me devendo, seu Deraldo? Não, não sei não, mas eu pago, viu? Vai pagar, seu Deraldo? Vai pagar com o quê? Poesia. Poesia, seu Deraldo. Poesia. O custo de vida subindo aí todo dia, o senhor vem me dizer que vai pagar com poesia, senhor. O senhor acha que eu pago a mercadoria aqui com o quê? Sabe o que o senhor faz? Pega seu pão, sua manteiga e a sua média e vá pro inferno, viu? Seu Deraldo, vá trabalhar, seu Deraldo. Vá trabalhar, seu vagabundo. Em vez de ficar pensando aí o dia todo em poesia. Bem dizia Zé Limeira, quem nunca teve um tostão, quando arranja, sempre abusa. Desconhece os companheiros e é o primeiro que acusa. É como diz o ditado, quem nunca comeu merda, quando come, se lambuza. Seu Deraldo, vai trabalhar, seu vagabundo! Tá pensando que eu consegui isso tudo com quê? Foi com sua, meus olhos! Veja isso aqui, seu Deraldo! Veja tudo isso! Foi trabalhando e muito, não sabe? Sabe o que eu vou fazer? Foi muita fome que passei! Foi muita fome, foi muito trabalho! Sabe o que eu vou fazer? Não foi com poesia, não, senhor! Sabe o que eu vou fazer? O que é que vai fazer? Vou fazer uma poesia pra sua mãe! Seu vagabundo! Vai trabalhar que dá mais tempo! Desce cruzeiro. Dá uma olhadinha, depois se não gostar, você entrega de volta. Entrega de volta, mas é bom que veja aí, comadre. Lê o poema da Destino, que é muito bonito, viu? Se quiser, pode olhar, viu? Só custa 10 cruzeiros e é muito bonito, realmente. Já viu, Zé? Ô, rapaz, como que é o negócio? Tem documento aí? O quê? Documento? Não, não tem documento, senhor. Como não tem documento, rapaz? Não tem documento. Mas como? Que você... Então vamos jogar essa porra fora, peraí. Por que o senhor vai fazer isso? Vou fazer isso por quê? Isso é só meu, moço. Mas daí, rapaz? Precisa de documento. Isso aqui é poesia. Precisa de documento, que documento? Tá, isso aqui é São Paulo, não é Nordeste? Tá pensando que é o quê? Peraí. Vamos conversar direito. Também devagar, pode ir. Isso aqui é São Paulo, não é Nordeste? Tem outra coisa. E digo mais. Você vai ficar fazendo muita baderna, você quer Nicarágua, rapaz. Que Nicarágua? Baderna lá. Nicarágua, faz o pé sobre a Nicarágua. Vem cá, menino, vem cá. Aqui todo mundo tem documento, rapaz. Você pensa, tá bom, mas eu sou trabalhador. Documento prova nada? É, documento pra ele. Documento prova nada? Tem que levar isso aqui, rapaz. Isso aqui é poesia. Aqui, olha aqui os documentos do menino, ó. Tá vendo? Eu sei que isso é documento, eu não sou cego. Agora, você pega isso aí e chega aí esculhambando, como tu leva isso aí, tudo bem. É a minha profissão, na prefeitura. Tá bom, a profissão da prefeitura não levar, eu faço poesia, todo mundo vai pra prefeitura levar. Tem que levar, né? Tudo bem, agora não vem cantar de galo, não. Escanta pro pessoal de lá, tô coberto, viu? É o seguinte, eu vou ter que levar isso aqui. Tá? Vou ter que levar. Olha, isso aqui é o seguinte, isso aqui é São Paulo, entendeu? Sei, grande posta.
meu amigo, como é que você tá? O senhor precisa fugir. Eu preciso fugir por quê? O senhor esfaqueou um dono de uma fábrica. Eu? Tá todo mundo louco, rapaz. Onde é que tu viu essa conversa? Tá no jornal. Espera aí que eu vou buscar pro senhor ver. Vai. Puta que o pariu, rapaz. É minha cara mesmo, ó. Federal, a polícia teve aí. E o que a polícia veio fazer aqui, menino? Ela veio procurar peixeira. Que peixeira, menina? Eu nem nunca usei peixeira. Eu sou gravurista, faço dessa. E quem foi que foi chamar a polícia? Foi minha mãe. Ah, sua mãe foi chamar a polícia, né? Não, mas ela não tem culpa de nada. Ela só achou o jornal e foi entregar pro seu Ceará e ele chamou a polícia. Ah, o Ceará, que filho de uma puta. Acabava de receber o título de operário símbolo. O patrão Giuseppe Losei veio cumprimentá-lo. José Severino Silva, 39 anos, casado, pai de 3 filhos menores, natural do Ceará, puxa uma faca, uma enorme peixeira da cintura e golpeia o patrão uma, duas, vem três... Vem pra fora com as mãos pra cima! Tá preso. Mas eu tô preso por quê? Ah, tá preso. Ainda pergunta, é? Eu pergunto, sim, senhor. Ah, escroto! Esfaquei e ainda pergunta? Mas acontece que não fui eu. Ah, fui eu então, é? Não, eu queria que o senhor me escutasse. Ah. Eu mostro pro senhor. Vai mostrando, vai. Olha aqui, ó. Ah. Eu li o jornal. O cara parece comigo. Ah. Mas o senhor vai ler aqui e vai compreender que o nome é outro. Sei, eu vou ler. Vamos ver. Pesquisa entre operários, bom comportamento, 350 indústrias selecionadas a operário símbolo. Ah, tá aqui. José Severino da Silva, que ainda contra a fé na mão de operário símbolo, golpeia o patrão com sua peixeira. O nome é esse. José Severino da Silva. Pois é, e o meu é Deraldo José da Silva. É, mas tudo esses pau de arara é Silva. Documento, vai. Não tem? Não tem documento? Não. Ah. Não tem nenhum documento, porque quando eu cheguei aqui não deu tempo de tirar documento, eu tava sem dinheiro. É, esses pau de arara sem documento, hein? Mas que onda é essa, meu? Você é o descarado, meu, hein? Mexer com o pé de chinelo é foda, viu? Como é o do Norte? E a identidade? Ela vai gostar de uma peixeira assim na puta que eu pariu, hein? Puxa vida, cadê a peixeira, porra? Segura esse filho da puta! Ele vai fugir, segura! Bota o carro em cima dele. Vai! Agora, vamos deixar esse motor aí! Rachado, bato com o pé rachado, bato com o pé chachado, bato com o pé rachado. Essa linda Filipé
digo, João, pessoalmente, que não sai da minha ideia, que não sai da minha mente. Se viu e não falou, vai entrar bem. Bate com o pé rachado, bate com o pé rachado, bate com o pé rachado, bate com o pé rachado. Eu aqui no Baixo Roja vejo uma luz de candeia. Eu vejo mesa sem prato, eu vejo prato sem ceia. Bate com pé rachado, bate com pé rachado, bate com pé rachado, bate com pé rachado. Essa Paraíba agora, bem curtida e bem pra frente, esse suor que escorre no peito da nossa gente. Bate com o pé rachado, bate com o pé rachado, bate com o pé rachado, bate com o pé rachado. Olha, abaixou três agora. Liquidação. Foi muita pra festa. Duas por cinco. Nada mais. Thank you.
engraçado, é. Rapaz, o senhor está muito demorado. Você fala o seguinte, eu não vou aguentar o trabalho, não. Porque... tá muito pesado pra mim. Mas por que, amiguinho? Você não precisa trabalhar? Não, precisa, mas não aguento. Então, tô... pode me deixar aqui com essa bomba na mão, cheio de serviço? Lamento muito, mas tá muito pesado pra mim, não tô aguentando, não. Dá um jeito aí, entra no serviço aí, meu filho. É? Aham. É muito pesado, então eu queria que você me dispensasse aí. Não vai dar mesmo. Viu? É, ser livre, você pode ir, né? Eu tenho alguma coisa a receber, hein? Eu acredito que não, você é avulso, né? É, sou avulso. Correto. Você gosta por quê, ô cara? Você me sacaneando, rapaz. Você não sabe que tem que fazer hora extra? Eu combinei com você esse traço. Tem que fazer hora extra todo dia, rapaz. Eu falei que hoje eu não podia. Ah, que podia, tem que poder todo dia, rapaz. Hoje, amanhã, outro, qualquer dia tem que poder, porra. Esse negócio foi combinado, foi dito pra você, pô. Tá me sacaneando, tá me deixando mal com o doutor engenheiro, rapaz. Mas eu falei que eu tinha que esperar umas pessoas. Não, que esperar a pessoa, não tem que esperar ninguém, não, rapaz. Tu tem que fazer teu trabalho aí, pô. Eu não deixei dia nenhum de fazer hora extra. E não deixou nada, não tem ontem nem depois, rapaz. E tem mais uma coisa, eu tô sabendo que tá trazendo mulher pra cá, viu? Eu trazendo mulher? Tá trazendo mulher pra cá, isso aqui não é zona, não, hein? Isso é coisa da cabeça do senhor. E tem mais uma coisa, vai dar um jeitinho nessa tua barba aí, viu? Se a barba empata meu serviço? Não, rapaz, aqui não discute comigo, que dou um pé na sua rabo e te mando embora. Essa barba aí me invoca, tu não é hips, tu é hips. Se tu não é hips, vambora, rapaz, Deus Jesus Cristo. Então tira essa porra dessa barba aí, vai trabalhar, pô. Vai embora, pô. Vai cuidar do teu, vai. E você, quem é que é o cabeça de goiamão? Eu vim aqui atrás de um emprego, né? Eu tô desempregado, né, queria um emprego. Qual é teu nome? É Deraldo José da Silva. Graças da Silva. É. Escuta, eu não vi tua cara no lugar já, não, rapaz? Ah, pode ser de alguma obra por aí, né? Você trabalhou, já tem alguma experiência? Tem documento? Eu não, porque eu cheguei do norte há pouco tempo e agora eu tô providenciando meus documentos. Em obra você já trabalhou? Assim, obra, assim. Em dia difícil, você não trabalhou, não? É difícil de explicar, né? Não, mas eu quero saber o seguinte, você já trabalhou alguma obra de edifício, que nem essa, construção? Não, assim grande você não. Você misturou não, assim, areia com cimento, não, sabe fazer concreto? Eu trabalho, quer dizer, eu faço... Sabe o que é concreto armado? Sabe o que é concreto armado? Eu faço quase... Sabe o que é vergalhão? Não. Não sabe? Vem cá, Constantinho. Sabe o que é betoneira? Vem cá, Constantinho. Não, mas eu sei fazer... Vamos lá, vem cá. Mais bronca aí pra poder agora cuidar desses caras. Olha, meu chapa, o trabalho aqui é dureza, hein? Meu trabalho que é que nem aquelas molezas que você tinha lá no norte, não, negócio de vaquejar. Isso aqui é meu trabalho pra macho. E tem uma coisa, o salário aqui é salário mínimo. Você tem 2 horas por obrigação que dá pra obra, né? Por dia. Mas aí você tem o salário e tem as 2 horas que você ganha por fora. Tá legal? Mas só um? Acha pouco, rapaz? Um salário, só um não. É o salário mínimo, mais as 2 horas e mais o que você pode morar aqui, rapaz. Se você fosse pagar um aluguel aí fora, você ia pagar uma nota, rapaz. Isso que você economiza, que você mora aqui, é salário também. É. Como é que é? Topa ou não topa? Olha, eu, na minha concepção, eu acho que é muito pouco. Pedrão, escuta aqui. Você não tá satisfeito, Pedrão? Pedrão ganha salário mínimo e tá ganhando 2 horas por fora. Não, senhor. Quer dizer, você não tá satisfeito? Aí tem seus conformes. Pois é, mas você tá satisfeito, não tá? Você não tá satisfeito? Não tá, rapaz. O Pedrão tá satisfeito, rapaz. Não tem problema nenhum. Você não ganha isso? Você não ganha um salário mínimo, 2 horas por fora? Cearense ou alagoano? Paraibano, rapaz. Ih, é tudo a mesma coisa. Olha aqui. Aqui você liga o bichinho. Certo? Certo. Aí é pra subir de uma vez pra cá. Aí quando o cara bater o ferrinho ali, ó. Sim. Que é pra parar. Sim. Aí você vai de uma vez. Brecou. Aí eles vão descarregar todas as coisas lá pra cima. Certo? É. Aí toca o sininho 2 vezes. Aí você desliga. Pra cá e vem descendo o bichinho. Olha lá. Aí, aí. Hã? Aí, olha lá. De vez em quando você tá pra dar umas brincadinhas quando não tiver ninguém assim. Só pra distrair. Tudo bem? Tudo bem. Então vamos lá. Thank you.
Você sabe de leitura? Ô? Se eu sei de leitura? Sei ler e escrever, companheiro. Muito bem, viu? Olha aí, pessoal. O recruta sabe de leitura, sabe ler e escrever. Pois eu tô com uma carta aqui, ó. Faz mais de uma semana sem ler, hein? De vergonha de pedir pro mestre, que aquele mestre é um danado de um gozador e vive dizendo que a gente é ignorante demais. E ele? Aquilo é que é ignorância, compadre. Ignorante, é? Ó, rouba mais que gambá, compadre. Ignorância, ó. Aí, ó, gambá é pinto pra ele, compadre. É. Olha lá, hein, pessoal. A carta é de minha noiva, hein? Mas não faz mal. Quem quiser escutar, pode. Olha lá, o recruta. Faz essa caridade. Beira 26 de 879. Querido Pedro Barbosa, já faz mais de 4 meses que eu não recebo carta sua. E todo mundo aqui fica preocupado quando você não escreve. Eu tenho sonhado muito com você. Outro dia mesmo tive um sonho ruim. Você era perseguido por uma novilha preta. E eu olhava e não conseguia me mexer. Vendo você tentando se livrar. Chorei o dia inteiro, mas minha madrinha Dagmar me disse que era bobagem. Sonho não é nada. Mas eu fiquei preocupada e só vou ficar alegre quando chegar a carta sua, dizendo que está tudo bem. A gente ouve notícia de São Paulo que assusta. Só crimes, assaltos, mortes, tanto carro na rua, falam de tanta gente atropelada. Não deixe passar tanto tempo sem escrever. Por aqui vai tudo muito bem. Só meu pai e meus irmãos que só falam de abandonar tudo, vender a terra e ir para São Paulo também, que aqui não está dando. A terra é pequena demais, só dá trabalho, no fim não rende nada e nem tem dinheiro para não tem dinheiro para plantar mais, nem para comprar o trator. Vire a página, mas não vire o coração. Que a gente precisava. E o doutor Armindo, que sempre prometeu vender mais um pedaço de terra pra gente, agora negocia. Só fala é em comprar a nossa. Não sei o que esse homem quer fazer com tanta terra. Quase tudo parada, sem plantar, sem nada. Por isso, meus irmãos Antônio e Wilson pedem para você escrever contando mais como é a vida aí em São Paulo. Se dá para arranjar emprego, ganhando mais ou menos. Não precisa ser muito, o bastante para sustentar bem a família. Um pouco que cada um ganhe, somos 8 pessoas, dá para viver, não é? Ninguém é de luxo. Eu não queria, mas desde que você também foi para São Paulo, o jeito é aceitar. E também, que minha vida tem que ser como você, tem que ser com você, onde você estiver. Não fique tanto tempo sem escrever. Sua mãe esteve aqui na semana passada e manda lembranças. Muita saudade da sua, Mariazinha. Quer responder, velho? Você escreve pra mim? Claro. Vai passar a noite escrevendo, né, recruta? Ah, se eu fosse um beija-flor. Olha aqui, recruta. É pra Mariazinha, hein, homem? Tá bom. Capricha. Peraí, peraí, peraí. Tá faltando caneta. A minha é a primeira. Esse é o meu. Peraí. A minha é a primeira. Eu pedi primeiro, né, gente? A senhora não refere não, viu, Cirita? Mas abre a si mesmo, sabe? Essa sujeira, essa confusão, essa barulheira. Também, sabe, esse povo daqui é tudo muito relaxado mesmo. Eles largam tudo pelos lugares. Ai, diabo, puta. Ô, doutor, desculpe, viu? Pra vocês que não estão acostumados, é difícil imaginar como é que vai ficar isso depois de pronto. Seu Manuel, isso aqui tá seguro mesmo? Eu sei que não pode, mas... Não, doutor, pode estar tranquilo. Isso aqui é seguro, isso aqui é o mesmo que fiz, nossa segurança. Olha, eu vou fazer o seguinte, eu opero o elevador, tá? De elevador? Mas pode ficar segura, moça. Isso aqui é mais seguro do que o chão. Vamos lá, pode deixar que eu vou operar aqui. Não, senhor. O operador daqui sou eu, quem vai manobrar sou eu. Você tá aqui, ó.
O senhor é um manobrista? Sou, senhor. Por que o senhor não está nem com luva nem bota? Não me deram. Como não deram, rapaz? Não mandei você ao barracão lá pegar luva, eles capacete? Eles quiseram me vender e eu não quis comprar porque eu não sou trouxa. Seu Manuel, eu já vi essa cara em algum lugar, viu? Eu? Não, senhor. Deve ser engano do senhor. Olha aqui, rapaz. Sai daí, rapaz. Sai daí. Quem manda aqui sou eu. Sai daí, rapaz. Tô criando muito caso, hein, pão de arara? Criando muito caso, hein, bicho? Vamos ver já na sua saúde, viu? Senhor doutor engenheiro, podemos subir? Podemos sim. Cuidado, hein, mano. Não, pode deixar. Vai com calma, vai com custo. Pode deixar. Atenção. Todo o acabamento é de primeira, até mesmo de luxo, que é para dar um nível alto para o projeto. Sabe, eu penso que não vale a pena construir prédios para clientela de baixa renda. Então, com esse, nós estamos lançando uma série de luxo para clientela de alta renda. Gente que está deixando suas mansões por causa do comércio e problemas de assalto. Essas coisas. Cuidado, tem piscina aqui, hein? Cada apartamento tem 4 dormitórios, 2 salas, dependência de empregada. Tu é pedreiro, é? Sou pedreiro. É pedreiro mesmo, é? Sou pedreiro. Tu é pedreiro, é porra nenhuma, rapaz. Se fosse pedreiro, tu sabia fazer das coisas. Mas tu não é pedreiro, não. Tu é atrevido, tá? Tu é um atrevido, porra, tá? Olha aqui, viu, rapaz? Eu não sou criança pra você gritar no meu ouvido, não, viu? Vai ver, rapaz. Tu entra, olha aqui. Vai pra aquela porra ali. E tu tá despedido, tá? E tira a porra desse daqui. Vai te fuder, olha aqui, porra. Tu vai ver. Menina, eu tenho que ir lá falar com o doutor engenheiro. Eu tô despedido, mas eu vou falar com o doutor engenheiro, porra. Tá? Eu vou falar com o doutor engenheiro, depois eu vou descer aqui pra resolver minha barra contigo, tá? E resolve de qualquer jeito. Eu não sou nada, tá? Grite em você, moleque. Vamos logo, rapaz. Vai se fuder. Vamos logo. Tu é muito massa, anda para aí. Eu sou macho mesmo, porra. Eu sou macho mesmo. Vamos lá, leva essa merda lá pra cima. Vamos lá, porra. Vamos lá, depois eu vou descer aí, tá? Depois eu acerto contigo. Tu és mestre de safadeza, aleijo da criação. Conheço a tua bravura, puxa saco de patrão. Vou te cortar o culhão, poeta de rimacotó. Safado. Tu, desce a escada aqui, só. Vem cá, só. Tu, festa, vá. Tu não segura homem, não. Não é assim que se segura homem, não. Tu vai ver. Eu vou por aqui, ó. Pode cortar os ovos, porra, eu fico no cerco. Dois sacos de cinza. Que é uma honra e um prazer receber em minha casa, coronel Eustáquio. 50 anos de política, mas o quanto o senhor já deve ter feito por esse Brasil? A gente faz o que pode, né, comadre? O senhor já é um patrimônio nacional, compadre. Não exagere, não. A senhora que não repare eu chegar assim de bota na sua casa? Claro, tem importância. Aliás, uma beleza de casa, né? Mas é que eu fui ver umas terrinhas aqui que eu comprei o ano passado.
8 mil alqueires. Uma terrinha ali perto de Sorocaba, viu? Terra boa, cara. Ah, terra boa. A terra é muito boa. O seu quarto está preparado para o senhor descansar. Você deve estar cansado da viagem. Como é que né, vai, minha filha, Adam? Ah, está uma moça, coronel. Ah, é? Eu comprei jarrinho para ela. Será que ela vai gostar? Ai, que beleza, é de jarrinho ali. Cerâmica da Paraíba, viu? Nancy! Nancy! Essa moçada, coronel, só pensa em dançar e se atordoar. Vamos é a discoteca, comadre. Vamos ver. Mas a comadre tá bem apanhada ainda, viu? Obrigada, coronel. Pode pisar na grama, o senhor pode tudo, coronel. Sim. Oi. Coronel Alves, não sei das quantas, tá chegando por aí, viu? Tá, eu já vi ele. Se cuida, porque menininho assim como você, ele come mesmo, não tem? Que não tem pra aquele velho, não, cara. Pelo amor de Deus. É. Ele vai te passar mandioca. Por mim, pode passar mandioca, pepino, cenoura, mas em quem ele quiser, em mim não, tá? Ah, é? É? Oh. Esse bife pra mim? É? É pra você e pro coronel. Você dá pra mim e pra ele, né? Boi, passou um gangueiro, rei, meu boi, onde é tua manhã? A comadre gosta de boi de reis, aí puma meu boi? Isso é de Goiás. Foi presente do deputado, coronel. Ah, é diferente do boi da Paraíba, viu? O boi da Paraíba tem um chifre assim, agressivo, pra frente. Feito o Brasil. Por que que você não vem morar aqui em São Paulo, coronel? Deixa aquela vida de luta, se divertir um pouco. Ah, comadre, isso não. Isso aqui é da vida, mano. A senhora sabe que eu vim pela rua o tempo todo, ninguém nem bom dia me deu. Nossa, aquilo é que é vida, lá é no descanso, na calma, na fartura. Dedé, vem cá. Vem tirar as botinas aqui do coronel. Tudo bom. Mas tira com cuidado, machuca o pé do compadre. Mas é muito luxo. Olha, comadre, lá não vive bem quem não quer, viu? Só quem não quer. O que atrapalha muito lá é a ignorância. Falta de cultura. Eu mesmo estou montando uma indústria lá na Paraíba, com incentivos fiscais. Uhum. Ajuda do governo, viu? Governo bom, viu? Graças a Deus. Graças a Deus. Mas eu vou levar a gente daqui, sabe, comadre? Trabalhador sadio. Vamos ligar da produção. Vai ser uma beleza, comadre. Bicho, viu? Vai ficar piado. Tem que ser cachorro, é viado. Vai. Seu candango! Não tem vergonha não, rapaz. Mas Mariana, isso é coco, viu? Que coco o quê? É, ele quer tirar coco na sua filha. Que coco? Tirar coco? Você é vergonha esse? Minha filha trouxe esse vasinho pra você, olha. Cerâmica da Paraíba, viu? Chocante. Dedé! Passa a mão nesse vaso e leva lá pra dentro, vai! Anda! Vai, Dedé! Tu não é pra frente não, seu pé.
Leva lá dentro. Era um, era dois, era três. Ah, essa galhave! É do bichinho do Xaxá? E me deu o bicho desse cachorro também, viu? É do Xaxá! Olha aí, minha comadre, seu escalado tá no fundo do oceano, viu? E muito obrigado pelo bife do cachorro, viado. Sumiço, rapaz! Tudo bom, amigo? Não voltou nem pra receber o dia e despedir dos amigos, tá pô? Louco, rapaz! A turma lá vai sentir muita falta sua, sabe? Da sua leitura, da sua escrita pras cartas. Ah, mas não dava pra voltar não, meu amigo. Olha, o homem ficou uma fera. Vá daqui, vup de lá com aquela peixeira na mão e a gente naquele riso total. No dia seguinte, ele apareceu lá na obra com o jornal debaixo do braço, mostrando uma reportagem pra todo mundo com a sua cara no jornal. Eu não matei ninguém não, viu? E meu nome é Deraldo. O cara que matou o patrão chama-se José Severino da Silva. Agora, como eu não tenho documento, não posso provar, a polícia tá atrás de mim. Realmente, amigo, eu tô numa pior. Tô passando fome, necessidade. Qual é, recruta? Olha, eu tenho um amigo que trabalha no metrô, que ele diz que o metrô tá precisando de gente pra serviço braçal. Vai lá, recruta. Vai lá mesmo. E tomara que ninguém lá saiba de sua história, hein? Dessa confusão sua com outro cara que matou o patrão aí, hein? Tá legal. Tchau, recruta. Aparece lá na obra à noite, conversa, nunca tá lá. Tá legal? Tchau, força aí, meu irmão. Ô, Luiz! Um versinho pra você. Nas asas do pensamento voarei por muitos ares. Cantarei como os passarinhos sobrevoando os pomares. Serei um vato das letras cantando em muitos lugares. Pera aí, uma do cancão. Bem, só pode estar o sol, porque ninguém o alcança. Haja no mundo que houver, o sol lá nem se balança. Enquanto a fortuna dorme, a desgraça não descansa. É
mãe, eu recebi a sua carta. Mas eu não posso entender quanta barbaria. Eu mando tudo pra você, quanta barbaria. Eu mando tudo pra você. A barra ainda continua bem pesada. Tá eu e meu camarada sofrendo sem merecer. A gente aqui só come uma vez por dia. Querem cruz Ave Maria, desse jeito eu vou morrer. Com tanta gente no mundo, pra que diabo eu fui nascer? É mãe, mas recebi a sua carta. É mãe, mas eu não posso entender. É mãe, quando a barra clarear. É mãe, eu mando tudo pra você. É mãe, quando a barra clarear. É mãe, eu mando tudo pra você. Me arranjaram um emprego muito bom, que era pra vender livro da zona norte ao Leblon. Mas meu sapato já se estragou toda a sola. Se chego cansado em casa, não pego mais na viola. Escuto dizer no rádio que o Brasil é bom de bola. É mãe, bote isso na cachola. É mãe, é que o Brasil é bom de bola. Pessoal, todos vocês lá dentro. É a fila. Ô, Paraíba, você aí. Nossa empresa tem a tradição de preparar os operários para a obra. E para que se adaptem bem, sem criar problemas para vocês mesmos e para a obra. A obra, como vocês sabem, é da maior importância para São Paulo e para o país. Muitos de vocês estão chegando agora a São Paulo, certamente, e a grande maioria vem de zona rural. Nós vamos apresentar para vocês um filme que é chamado audiovisual. Nós vamos apresentar esse audiovisual durante 3 dias para vocês e discutir muito sobre ele com vocês. Este é Antônio Virgulino da Silva, cabra macho, valente. Sertanejo, que é homem sabido, experiente, tem mostrado que tomador de pulgo bravo, campeão em todas as vaquejadas, era sempre respeitado. E nosso herói logo se via cercado de mulheres. No braço de ferro, como em tudo, era campeão. Vencia no primeiro arranco. Um dia chega uma carta de São Paulo, enviada por um amigo seu. Virgulino, nosso herói, não sabia ler. Seu Manuel lê a carta. Na carta, o amigo conta suas aventuras na cidade grande, fala de máquinas gigantes feito cobras, que andam em cima de trilhos. Era o metrô. Nosso herói imaginou logo a coisa. Deu uma grossa cusparada e disse: vou para São Paulo domar essa cobra gigante. Mostrar para os paulistas o que é um cabra macho. O boiadeiro atrás com a boiada e um vaqueiro cantando de alegria. Muitas vezes já vai findando o dia na beleza da fuga do clarão. O boiadeiro é um poema do sertão. Logo que chegou em São Paulo, Virgulino procurou uma obra do metrô. O vaqueiro
aqui está ele. Todos trabalham, mas Virgulino, nosso herói, não. Bebia. Como valente que era, não respeitava um só dos avisos. Era o único que só por pirraça andava descalço na obra. Respeitar o chefe, dizia ele. Quero ver quem é mais valente. E não só não respeitava, como ainda rasgava os cartazes. Ameaçava o chefe com sua peixeira sempre do lado. Com tudo isso, Virgulino foi ficando marginalizado pelos próprios companheiros que ridicularizavam suas manias. Parece que ainda está no norte, diziam. Nosso herói se acabrunhava, mas não se emendava. E logo aprontava mais uma valentia, desrespeitar as ordens. E lá vai o nosso herói, cambaleando pela tábua. E tibum! Despenca na poça d'água. Virgulino era mesmo ridículo. Tinha fama de herói, mas era um palhaço. Perdeu o emprego. E é expulso pelos próprios companheiros. E acaba ainda recebendo uma chuva de cuspes na cara. Lá vai Antônio Virgulino da Silva, atravessando São Paulo de volta para o norte, como um derrotado. Pode sair. Você nunca me viu, não? Fica me olhando assim, vai, parece que eu sou bicho. A discussão é só amanhã. Pega
gostando da comidinha, filho? Olha aí. Você ainda não viu nada, viu? Você aqui ainda tá na base do recruta. O quente é lá embaixo. Você não vê nem a luz do dia. Maravilha, viu? Todos nós aqui somos tatu. A gente só vê a luz lá fora, de noite. É comida pra gente, porra! Barata na comida! Enfermeira. Eu acho que eu vou morrer. Toma, né? Seu comprimido, tá? Acho que eu vou morrer. Vamos, Renato. Oh, você tá num lugar? Você vai ser bem tratado. Ó, gosta aqui. E é bom ficar quietinho, sabe? Porque hoje é a visita da Condessa. A pessoa que mantém esse lugar pra ajudar gente como você, sabe? Fica bem relaxado, bem sossegado. Eu acho que eu queria que você deixasse embora. Não. Embora você não pode ir, viu? Olá! Como é que é? Tudo bom? O que foi nesse braço? Hã? Caiu, quebrou. A alimentação tá boa, gente? Tá. E você, que foi nessa festa? O que é que tô mulhando fazendo em você, hã? Você sabe, esses pobres coitados, eles são o resultado de uma sociedade desajustada. Eles têm problemas de alcoolismo, têm problemas de adaptação, às vezes problemas com a família. Eu não sou mendigo, não. Tem gente em situação muito pior do que você. Na hora que você vê isso, você vai ficar mais calmo. Eu sou poeta. Pessoal da imprensa, os repórteres, venham até aqui. Vejam o estado em que esses pobres coitados chegam aqui, neste cantinho. Eles chegam sem a menor condição de higiene, cheios de piolhos, pulgas, vermes, um horror. Daí a nossa equipe médica faz um check-up geral, vê se eles têm alguma doença grave, se eles têm mal de Chagas, se eles têm tuberculose. Você sabe, esse povo nosso é extremamente subdesenvolvido, desnutrido. Você percebe, olhando para ele, que ele está num estado absolutamente lastimável. E as nossas enfermeiras, elas fazem um trabalho admirável. Isso foi atropelamento, foi? Acidente de trabalho. Você é de Pernambuco, é? Sou de Pernambuco. Você tem a cara de pernambucano, sim. Sou da Paraíba. Você não quer voltar pra lá? Pra viver de esmola, o melhor é São Paulo mesmo. Aí. Casa branca. Thank you.
pensa em operário? Que operário? Operário, menina, operário símbolo, aquele que matou o patrão. Rapaz, é ele mesmo. Vem cá, você não é aquele operário que matou o patrão na festa do operário símbolo? Eu não matei ninguém, moça. Para com esse negócio aqui que está causando uma série de complicações. Como não é, rapaz, se eu vim com esses olhos e fotografei com essa máquina, rapaz? Eu sou gravurista, eu faço poema, não tem nada a ver com isso. Não tem nada disso, vou chamar a Condessa. Que chamar a Condessa nada, vamos fazer uma entrevista com ele só. Por causa de uma série de problemas, você... Deixou pra matar o papo. Bate no fundo, vai lá, papo, vamos. Tá russo, hein, colega? Putz, tá foda mesmo. Aí, Moreira. Chega mais. Vamos ganhar a vida, hein? Vem, Maria? Vem cá. Maria? Pensei que você tivesse voltado pro norte. Eu sou um homem, Maria. O Ceará. Boca, boca, bom o dia. Acabou o dia todo aqui hoje. Chega. Ceará, né? Ele e todo mundo. Sabe o que eles queriam? É que eu voltasse pro norte. Eles podem ficar tranquilos, sossegados. Porque o papaizinho aqui não volta não, viu? Ontem quando eu ia passando na rua, eu te vi, hein? Tu tava entrando num carro. Num Vox. E o Zé, teu marido, que fim levou? O Zé voltou pra Natal. Deraldo? Claro. Eu li um versinho teu outro dia. Ah, leu, hein? Gostou? Demais. Deraldo? Fala. Vem cá. Vem tu.
pariu, você vai fazer esse negócio aqui assim de ter que desligar esse negócio assim. Esse negócio aqui, a menina, o que vai fazer, a menina aqui, vai fazer. Vai fazer aqui agora, essa mulher aqui, buscar essa mulher aqui. Quem é que tá aí? Não tem ninguém aqui, Ceará! Abre essa porta! Abre essa porta, essa putinha! Vambora! Abre essa porta! Ceará, vai dormir, Ceará! Puta! Abre essa porta! Aqui não tem ninguém aqui! Abre essa porta, vamos! Bora! Abre essa porta! Bora, Ceará! Abra! Não tem ninguém! Abra! Você não tem o direito de entrar na minha casa assim, não! Vem cá! Vem cá! Vem cá! Só volta! Cachorro! Bora! Bora, cachorro! Merda de vida! Calma aí, tenha calma, fica quieto. Eu ainda mato aquele filho de uma puta, entendeu? É que você se lasca mesmo, né? Vira assassino de verdade. Eu vou embora. Espera aí, tem umas coisas pra te dar. Onde é que você arranjou isso aqui? Botou a cachaça pra mim, companheiro. Vai pegar fogo. Um abraço pra você. Pra você também. Eu não li. Não tem problema não, compadre. Vai quebrar seu galho, esse rapaz aqui. Esse aqui é o Tenorinho, filho do meu compadre lá de Alagoas, Antônio Tenório da Silva. Grande poeta também. Ah. E ele vai quebrar teu galho. Viu? Nem se preocupe, pode ficar descansado que agora ele vai realmente quebrar teu galho. Ah. O Tenório conhece muita gente, sabe tudo que se passa nesse mundo. Tá legal? É uma cruzada do terreno. Tá legal? Um abraço pra você. Puta que pariu, cara, mas você é parecido demais. É olhar na sua cara e ver a cara dele. Domingues e Vitão Faria com você. Passou mais um ano inteiro trabalhando em construção. Como serve de pedreiro, passou muito sacrifício. Porque o dia é difícil, cara, andando tanto. A mãe de Chico, solteiro, a barreira começou. Fazer com Chico, começou a confusão. Sei lá, do Janeiro, passou mais um ano inteiro trabalhando em construção. Como servente de pedreiro, passou muito sacrifício. Porque o que é difícil, carregando caminhão. A mãe de Chico, é solteiro, tá barreiro, começou. Fazer fugir, começou a confusão. Sei lá, thank you.
O senhor conhece aqui um rapaz chamado Zé Severino da Silva? Zé Severino da Silva? É. O senhor sabe a rua que ele mora? Não, não sei a rua, não sei que ele parece comigo, uma pessoa bem parecida comigo, você não sabe, não? De nome assim, no meio é estranho, viu? É. Agora você poderia informar melhor mesmo aqui na, nesse bar aqui do seu Nunes. Ah, do bar aqui. Muito obrigado, viu? O senhor conhece um rapaz parecido comigo, chamado Zé Severino da Silva? Não, não conheço. Conhece, né? Nunca ouviu falar? Nunca ouvi falar. Tá bom, muito obrigado. Ô companheiro, posso atrapalhar um pouquinho o trabalho de vocês aqui? Atrapalha nada. Então, eu estou morando há muito tempo aqui perto. Muito tempo. Escuta, vocês ouviram falar aqui no José Severino da Silva, um cara que foi operário e tal? Severino? Conheço Severino. Você conheceu o Severino? Conheci. Rapaz, me diz de onde? Conheci ele numa firma. Numa firma? Ele começou a trabalhar numa limpeza, sabe? O Severino era cearense. Tinha vindo fazia pouco tempo do norte. Era doido pra subir. Lá na fábrica tinha um colega nosso, o Olavo. Todo dia. Era o Olavo embora. E o Severino ficava ali, treinando no torno do Olavo. Não queria ficar na limpeza. Um dia, fez a maior sacanagem. Olavo era do sindicato. E a gente estava preparando uma greve. Todo mundo esperando só a ordem do Olavo. Na hora H, chegou a polícia, baixou o porrete todo mundo. Sabe, baixou o cacetete, prenderam o Olavo. E prenderam também o Severino? Quem prendeu o Severino? Severino foi quem tirou a casquinha dele pra esse negócio aí. Quando o outro foi preso, Olavo, sei. O Severino fez tanta arenga, e pegou o lugar do Olavo na fábrica, no torno. Caguetou, né? É, caguetou. Se fosse prender você... o Olavo. Olavo foi preso aqui na fábrica? Foi preso aqui na fábrica. Resultado. Com o Olavo, a gente ia fazer uma greve. Mas aí o Olavo foi preso. Quem ficou na liderança foi o tal do Luizão. Luizão, negão, forte, trabalhava aí com a gente também, né? E esse rapaz, esse Luizão, foi que ficou no lugar do Olavo, liderando o movimento. Mas só que agora, a gente não ia fazer greve de parar. Tava fazendo uma operação tartaruga. Só tava produzindo a metade, né? O desgraçado do Severino não parava de trabalhar. Severino, eu pedi sua presença aqui por um motivo muito, muito sério. Sit down, please. Sit down. Certamente, o senhor deve saber nosso problema. Esta indisciplina dentro de fábrica. Eu saber, senhor homem responsável. Pensa cabeça. Por isso eu chamou para falar de amigo para amigo. Eu saber, o senhor vai ajudar nós como nos ajudou, senhor. Mr. Severin,
you must be aware that this company is one of the most important companies in the country. Você sabe, nossa empresa é uma das mais importantes do país. I always take things seriously. After all, we have our commitment with the growth of this fabulous country in search of becoming a great nation. Sempre encaramos tudo com seriedade. Temos nossos compromissos com o crescimento desse seu fabuloso país em busca de se tornar uma grande nação. Well, I'm a foreigner and I represent the fighting spirit of American people by contributing towards this future. Eu sou um estrangeiro e aqui represento o espírito de luta do povo americano, contribuindo para a chegada desse futuro. It's known that this is a difficult phase to surpass. Nós sabemos que essa fase é difícil, exige sacrifício de todos, pois o importante é crescer. Não é possível o bem-estar sem produção acumulada. Primeiro crescer, depois distribuir riqueza. Nossos salários são fixados pelo governo, com estudos que nós respeitamos e que são realistas. Nós não podemos nem queremos pagar mais do que os índices. Estamos sabendo que alguns operários insatisfeitos dissuadindo outros operários para paralisar a produção. Este não pode continuar. Caso contrário, vamos tomar medidas enérgicas. Talvez vamos até decidir mass filing. Dispensa massa de operários que pode causar problemas para inocentes e culpados operários. Causa desemprego em massa e até violence. Fala os nomes. Vamos, pode dizer que não vai acontecer nada nem para eles e nem para você. Vamos, rapaz, te abre, fala. Pode falar. Vamos. Ele dedou outro. Quem foi ele? O Luizão. Ah, o Luizão. Dedou o Luizão. Mas aí um dia, ele que tentou o Luizão. Cala a boca, rapaz. O cara gosta aí ele tava aqui, não. Tava aqui mesmo nesse lugar, ué. O Luizão tava também. A gente tava aqui conversando, quando a gente vê, lá vem ele, lá. Eu te mato, seu desgraçado! Eu te mato! Eu te pego na saída, te mato! Te faço engolir essa língua de merda! E disse, olha, mas, filha da puta! E xingou, ele queria arrancar a língua. Eu digo, porra, vai matar o Xoxinho, mas não matou. Ele é fã de gravar. Luizão, ele cortou pegar um coitado de um rapaz não aquele prestava, lá. Não prestava, rapaz, não prestava. Se prestasse, não estaria aí. Marginalizado, feito bandido, deixando a família em dificuldade. De tanto puxar o saco, ganhou aquele prêmio de operário símbolo. Mas depois que ele entregou o Luizão, se danou todo. Era só ele entrar na fábrica e a gente parava. Ninguém trabalhava com ele lá. E o patrão, que ele tanto puxou o saco, mandou ele embora com prêmio e tudo. Quando foi lá na festa, recebeu o tal de prêmio de operário símbolo, já estava desempregado e na pior. José Severino da Silva, da Ashby Móveis do Brasil, S.A.
Bom dia. Bom dia. A senhora é dona Auxiliadora? Maria Auxiliadora, sim, senhor. É mulher do seu Severino, não é? Sou, senhor. Seu marido tá aí? História de todo nordestino, o cara que chega em São Paulo, trabalha, luta e acaba passando fome, virando suco de laranja. Vira suco de laranja. Só custa 10 cruzeiros o levinho, a melhor poesia nordestina. Sai, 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 sai. Como que é, rapaz? Você de novo aí? Vai levar um cacete, hein, rapaz? Poeta de novo aí na praça? Eu sou poeta mesmo, rapaz. Eu sou poeta, violeiro e repentista. E quem despreza essas canções desconhece a grandeza de Camões e não sabe dar valor a um artista. Ignora que a vitória é uma conquista. E na vida só terá decepção. Quem trata o povo com desdém se atrasou nesse mundo e não entende que é no peito, na força da mente e na união que é uma semente a força que o povo tem. Esse povo, rapaz. Quem é povo aqui? Como urubu. Quem é povo? Aí, quem é povo? Você é um bobo, rapaz. Quem é seu documento? Documento homem. É, rapaz, você aprendeu, né? Você é espertinho. Você é espertinho, rapaz. Não tem nada não, vai confiando. Desculpe, vai confiando. Vai confiando. Vai... Aí, pessoal, o homem que virou suco. Vai confiando em democracia, vai confiando. Vai confiando em democracia, seu palhaço. Vai ver sua hora dessa. Vai ver uma hora dessa. Eu te pego, você vai ver. Vambora, vambora. Pois é, foi o homem que virou suco. Homem. Bunda mole. Ainda vou te fuder, rapaz. Vai ver só. Bunda mole. O diabo amassou o pão e ficou bem amassado. Isso é que é morão, rodar, e
isso é que é roca, mourão. E ficou bem amassado, isso é que é mourão, roca. Ah, isso é que é roca, mourão. Para que serve a cidade? Pra viver no corre-corre. E depois que a gente morre, se acaba toda a vaidade. Pra que a necessidade? Pra se mendigar o pão. Para que serve o patrão? Pra dar parte ao delegado, isso é que é mourão, rota da, isso é que é rota mourão. Pra dar parte ao delegado, isso é que é mourão, rota da, isso é que é rota mourão. Para que serve o operário? Pra construir edifício. Pra que tanto sacrifício? Pra ganhar pouco salário. Mas quem faz esse inventário só pode ser o patrão. Quem ganha com a produção, o fato está consumado. Isso é que é mourão, roca da, isso é que é roca mourão. O fato está consumado. Isso é que é mourão, roca da, isso é que é roca mourão. Parece é a natureza pra criar tudo na terra. E para que serve a guerra? Pra se conquistar a grandeza. Para que serve a riqueza? Pra má distribuição. Onde está o errentão? Na vadia acumular, isso é que é mourão, rota da, isso é que é rota mourão. Na quantia acumular, isso é que é mourão, rota da, isso é que é rota amor foi meu amor, distinto tão consagrado. Naquele tempo passado, eu já senti seu calor. Hoje eu sou um sofredor, e seja pra onde for, o pensamento pensando. Ah, se eu fosse um beija-flor, de dia tava voando. Amor foi meu amor, distinto e tão consagrado. Naquele tempo passado, eu já senti seu calor. Hoje eu sou um sofredor, e seja pra onde for, o pensamento pensando. Ah, se eu fosse um beija-flor, de dia tava voando. De noite